Jornal Rio Mar em Notícias. Agora em Manaus, 7 horas e 31 minutos. E hoje a gente vai falar sobre trauma em pessoas idosas. Nós temos um aumento no número de pessoas com mais de 60 anos e, segundo o IBGE, em 2050, a estimativa é de que cerca de 30% da população brasileira terá mais de 65 anos. O crescimento populacional dos idosos, associado a uma forma de vida mais saudável e mais ativa, deixa este grupo também mais exposto ao risco de acidentes. E quem está hoje aqui nos estúdios da Rádio Rio Mar FM para esclarecer sobre o assunto é o doutor Ubiratã Oliveira, que é médico oncologista ortopédico da Clínica Senso Médio Oncologia e também membro titular da Sociedade Brasileira de Ortopedia e Traumatologia. Doutor, seja bem-vindo aqui à Rádio Rio Mar. Bom dia para você. Bom dia, ouvintes da Rádio Rio Mar. Quais são as causas mais frequentes de trauma em idosos? No, segundo as novas estimativas do IBGE, né? A queixa mais comum de trauma idoso são as quedas da própria altura. E isso devido a vários fatores, tanto ambientais, do ambiente onde o idoso vive, na sua casa, sua residência, do local onde ele está hospitalizado, por exemplo, ou fatores intrínsecos também da saúde dele, do uso de medicamentos, da perda progressiva da visão, dos problemas auditivos. São todos fatores de risco para ter um trauma nessa idade, né? A partir dos 60 anos. Agora, doutor Ubiratã, a queda, por exemplo, pode levar à morte dos idosos? Depende da energia desse trauma. Realmente, na queda da própria altura, o mais comum de acontecer no idoso é a fratura do colo do fêmur. E 50% desses pacientes que têm uma fratura no colo, em um ano, vão acabar falecendo. E os outros 50% vão ser bem dependentes da família. É uma grande morbidade para esse paciente, né? Com essa fratura, se ocorrer a fratura dele. Agora, quando a gente fala em queda, né? Principalmente em idosos, sempre tem uma preocupação muito grande. O que o senhor... falaria assim aos nossos ouvintes, quem tem idoso em casa, né? Os cuidados que precisa ter, o que que precisa ficar atento e o que que essa queda pode ocasionar para a vida dessa pessoa idosa? Os cuidados sempre, né? Para paciente, para família ter. Organizar a casa de acordo com essas novas demandas que um paciente, uma pessoa idosa tem, né? As novas demandas, então, ela não enxerga direito, tem que ter uma iluminação boa. Tem que ter um abajur próximo do quarto para a noite, quando ela levantar, for no banheiro, acender, enxergar o chão. Não ter tapetes soltos no chão, móveis baixos, que mudem de lugares o tempo todo para ela não perceber e bater. Chinelo, tem que observar o chinelo. Sempre o ideal é chinelos novos, com calçados antiderrapante, que possam prender na parte posterior do pé. Corrimão, é importante ter corrimão no... ou na escada, no banheiro, para ela poder se apoiar, se segurar para não cair. Entre outras coisas, também é importante anotar sempre as medicações que o idoso usa para levar sempre que for no médico. Orientar, não ter interações medicamentosas, para ele não ter alguma síncope, né? Que é a sensação de desmaio e cair, né? Uso de bengala, enfim. Aí tem outros problemas de saúde que o idoso tem que ser informado sempre ao médico para poder auxiliar também. É preciso a família ficar bem atenta, né? Eu falo isso porque já houve casos em que até o próprio animalzinho, né, sem querer derrubou um idoso. Então precisa ter um pensamento ali em conjunto, em família, para também verificar o que é melhor para a família. Porque às vezes até aquele animalzinho tão querido acaba ocasionando casos como esse de queda e realmente resulta em problemas sérios para os idosos, né? Outro problema também, quando ele está idoso, o paciente idoso, ele não tem mais a força muscular de um paciente jovem, então ele não consegue se segurar, se apoiar, manter o equilíbrio, né? Ele acaba caindo. Agora, doutor, por exemplo, eu me deparei com uma suspeita de fratura. Qual o procedimento mais assertivo? O que que a gente tem que fazer logo de primeiro? Então, se seu parente caiu, você está vendo que ele está com dor, está no chão, o ideal é manter o membro alinhado, mais confortável possível, colocar algum apoio, um travesseiro, um cobertor, para ficar apoiado, e diminuir a dor dele, deixar ele em repouso e chamar ajuda, né? Chamar o SAMU, por exemplo, sempre ter o número perto, né? Para poder socorrer ele e levar ao hospital, né? Mas não tentar mexer muito, né? Sempre deixar ele em repouso, deixa que os profissionais cheguem e ajudam ele.
E sempre, acho que deve ser uma regra, porque tem pessoas que a pessoa cai, o idoso cai, ah, vamos colocar de repouso aqui, deixar, não foi nada. Não, o ideal é sempre levar no médico, né? Evitar também, que é comum no nosso meio, os puxadores, né? Que interessante é fazer primeiro uma radiografia e ver realmente se não tem nada. Se não tem nada, tudo bem, vai pra casa, né? Tomar medicação pra dor. Senão, existe outros tratamentos, né? É claro que aqui também na capital existe, mas no interior o senhor falou dessa questão. Sempre aquela, né, aquela coisa assim, né? Vamos ali chamar a vizinha, tem uma mão boa, sempre ajudou. Claro que a gente não vai desmerecer isso ao longo da história, né? Principalmente no interior do Amazonas, mas em alguns casos é preciso ficar atento. Então, o ideal, como a gente conversa na ortopedia, a gente fala que quando tá batida, o ideal é a gente não massagear em cima, né? Porque já tá machucado, já tem um processo inflamatório, você vai ficar apertando um local que já tá machucado. Pode, né? Piorar. Pode piorar a dor, piorar o edema. Então o ideal, nos casos que não tem fratura, por exemplo, mas levou no hospital, não tem a radiografia, tá normal. Então é um remédio para dor, o repouso, gelo no local, que traumas que são agudos, né? O ideal é gelo, compressa de gelo, 3 horas, 4 horas, deixa de 10 a 15 minutos, não mais que isso também. E sem massagem no local. E no caso das enfermidades, ela comete normalmente o idoso a partir de uma idade específica. E que enfermidades seriam essas, doutor? É que aí a partir dos 60 anos, que é a pessoa idosa, até os 75 anos, é comum os fatores extrínsecos que a gente fala, né? Que são os móveis, são a iluminação. E depois disso, sim, os intrínsecos, que são as enfermidades que ficam mais comuns no idoso. Então, tem enfermidade, por exemplo, cardíacas, insuficiência cardíaca, arritmias cardíacas. Uso de medicações que vão fazer ele, propiciar ele até um desconforto, um desmaio e cair. Outros neurológicos, como mal de Parkinson, que ela não tem perda do equilíbrio, demência, o paciente já idoso, ele tem demência, ele não sabe onde ele está, né? não reconhece as coisas, pode também se envolver num acidente. Outras coisas. Neuropatia diabética, que é muito comum, o paciente diabético, ele vai perdendo a visão, vai perdendo a sensibilidade dos membros com a idade. Ele também vai ter pode ter um acidente. Agora, falando justamente sobre esses fatores específicos, explica pra gente a diferença entre esses fatores intrínsecos e os extrínsecos e o que a gente deve ficar atento. Os extrínsecos, a gente pode mudar esse fator, que é o ambiente dele, né? Então a gente pode botar o corrimão, pode iluminar melhor a casa, tirar os tapetes soltos, ver os móveis, altura da cama, altura do banheiro, né? Esses são os extrínsecos. E os intrínsecos, não. Os intrínsecos a gente não pode alterar. A gente controla esses sintomas, que são as doenças que ele está desenvolvendo devido à idade mesmo, né? A perda da visão, a perda da audição, a piora do equilíbrio, a perda da massa muscular, a artrose, o desgaste das articulações, né? Seria isso. A gente tem aqui os dados, né, de que a instabilidade postural e as quedas representam a principal causa de incapacidade entre os idosos e também cerca de uma queda por ano em 30% dos idosos que vivem em casa e 50% daqueles que vivem, que estão em instituições como asilos, casas de repouso e outros. É importante também ressaltar o cuidado que essas pessoas que tratam essas pessoas, né, os idosos nas casas, precisam ter, porque é um número considerado bem razoável, bem alto, 50%. Então, o que que também é o cuidado para as pessoas que trabalham especialmente nesses asilos, nessas casas de repouso, podem fazer, doutor? Então, os cuidados são os mesmos, né? Lógico, se informar, saber o que está acontecendo, tem que estar tratando uma pessoa idosa, então você tem que ter esses cuidados de saber qual a medicação, qual a doença que ela tem, ser sempre anotado e cuidar do ambiente. O mais importante seria esse. Também a pessoa idosa tem que também ser mantida em sociedade, né? Quando ela mais se isola, mais desenvolve um quadro de depressão, ela vai se isolar e ela não vai prestar também atenção ao redor, ao ambiente dela, ela pode ser mais suscetível também a um trauma. Outra coisa é a atividade física também, que ela tem que desenvolver atividades físicas regulares para manter uma capacidade muscular adequada. Exatamente essa questão. Mesmo com uma idade já avançada, a gente está falando aí de pessoas com mais de 60 anos, às vezes 70, 75 anos, é possível também praticar, fazer alguma atividade com segurança? Sempre indicado uma atividade física, né? Mesmo na pessoa idosa. O ideal é que ela se adapte de acordo com a maneira como ela está de saúde, né? Então, o ideal sempre é exercícios sem impacto, né? Que ela não vai também ter uma sobrecarga cardíaca, por exemplo. Então, o ideal
pilates são exercícios bons, hidroginástica são exercícios bons, natação, musculação, existe musculação para terceira idade, também tem que ser guiada por um profissional, mas o ideal é ser pro resto da vida fazer uma atividade física, regularmente, né? Não tá pode ficar, Cíntia, em repouso. Não tem desculpa não, toda a idade é possível praticar, desde que com consciência e orientação. É verdade. Né? E deve. Com certeza. E uma boa alimentação, doutor, ela ajuda a prevenir esses traumas ou a retardar, como é que a alimentação tem que ser desde jovem também, porque a nossa massa óssea vai sendo formada na adolescência, principalmente, na infância e adolescência, para a vida inteira. Então, o ideal é que desde cedo a gente se preocupe com isso, para quando a gente for idoso, a gente não desenvolver muito a osteoporose, níveis mais baixos, né? Atividade física para não ter muita osteoartrose e a sarcopenia também, que é, então, são a perda de massa óssea, a perda da cartilagem da articulação, o desgaste da articulação e a perda de massa muscular. Enfraquecimento. Então, desde cedo, a alimentação rica em cálcio, alimentação que tenha uma carga proteica boa, pra gente poder sempre se manter com uma saúde, para evitar que tenha outros problemas, né? Como a queda. Quais as suas orientações gerais, as formas de prevenção aos traumas nas pessoas idosas? Eu tenho certeza que o senhor, como médico oncologista ortopédico, vivencia muitas situações no dia a dia. E dentro dessa sua experiência, o que o senhor repassa aos nossos ouvintes, tanto da capital quanto do interior, para que tenha a sua saúde óssea, claro, né, boa, e também possa ajudar nessa prevenção aos traumas, principalmente nas pessoas idosas? Então, acredito que quem se convive com os idosos ou quem já está chegando nessa idade, observe sempre como se alimenta, né? Evitar também o alcoolismo, evitar também abuso de outras substâncias que deixa a pessoa entorpecida, que aí pode também ocasionar sua queda. Observar sempre o seu espaço, onde você mora, sua cama, sua casa, seu banheiro, se tem algum problema, algum perigo que possa fazer você cair. Evitar essas coisas, sempre sinalizar o ambiente, para que você tenha uma vida sem nenhum trauma, né? Sem nenhum problema. Doutor Biratão Oliveira, médico oncologista ortopédico da Clínica Senso Médio Oncologia e membro titular da Sociedade Brasileira de Ortopedia e Traumatologia, quero agradecer a sua participação aqui conosco, desejar uma ótima terça-feira. Muito obrigada, viu? Bom dia. Muito obrigado, bom dia. E sempre estou lá na Clínica Senso Médio, nas terças-feiras, pronto para atendê-los. Obrigado. Jornal Rio Mar em Notícias. A informação a serviço da cidadania.